Pega lá um banho, pega. Isso que é bom. Isso. São Vicente, no Santiago, Pinheiro, inicial. Tenho 69 anos, já trabalho com esta arte desde os 12 anos, a mais o meu pai que ensinou-me, e ensinou-me aos irmãos, eram mais dois, mas só eu que segui, os outros desistiram. Eu continuei. Agora estou, pronto, estou formado, estou aqui pronto. Por causa só, uns concertos pequeninos e tal. E agora, antigamente, cá no tempo do meu pai, nós trabalhávamos os três e tinha sempre fazer para toda a gente, muito que fazer. O meu pai cortava as peças e nós enrolávamos e soldávamos. É tudo enrolado à mão, na bigorna, aqui enrolado, quadrado, aqui, todo mundo é aqui. Enrolávamos e soldávamos a estanha e pronto, sempre passei a minha vida. Trabalhar nesta área até agora, até os 69. Mas agora pouco faço, não? Olha, este é que eu corto a chapa para fazer o material, as peças aqui em casa. Também já tem muito ano esta tesoura. Tenho o alicate normal. O martelo também. É normal. E tenho o compasso. Que é para eu riscar o diâmetro do tronco ou fazer beiras. Assim. E tenho o maço de madeira, que é o que se trabalha com a chapa para não pisar. Se for com o ferro, pisa isto. Maço não. Mas tenho o limatão para limar as soldas, para ficar lisas. Isto é a minha ferramenta. E tenho o metro, mas é normal. E depois tenho os moldes. Tenho diversos moldes. Este molde é de funil. Se é maior, depois risco por maior. Depois tem aqui o molde dos corredores da farinha. Tem pequeno, tem o maiorzinho. Isto é pequenininho. Isto é uma peça para cortar fruta. Depois enrolada, leva aqui um fundo, leva um pau. Baixa as laranjas, ou as ameixas, ou as peças. E a pessoa anda com aquele molde, ele corta e cai aqui dentro. A pessoa desce para baixo e tira. Portanto, aqui é o tal corredor maior que há, que é dos moleiros. Deixa a farinha e o milho. Isto aqui era um coador, antigamente é um molde um coador que se fazia para botar o leite nos cântaros do leite. Quando os labradores tiravam o leite em casa às vacas, depois levavam para as vinhas lá para fazer o queijo. Agora tenho as chapas em casa, que é o tal material que eu faço. Os regadores, faço os moldes, tudo que seja em chapa. Tenho aqui mais de uma espessura.
mais grossa, média e mais fininha. É o que o cliente quiser. Que é fininha, tem aqui fininha. Se é de média, tem média. Se é grossa, tem aí grossa. Faz-se regadores, faz-se bolos, faz-se latas, faz tudo. Depois passando ao inox, que é material que, sofisticado agora, começou a ver o inox agora há meio dúzia de anos, é muito mais caro, mas faço também tudo inox. As peças que quiserem inox, eu faço aqui. Antigamente, agora não, mas antigamente punha muitas escaleiras. E depois achei os telhados, nas obras, pôs muito metro. E andava, e fazia, estava muitas chaminés para fumas de lenha, os canos e tal. Mas não, agora não, agora está tudo parado. Não. Fazia funês, tempo das vindimas, almudeiros, contas de vinho. E, pronto, e conserto, agora. Já não se faz nada disto, agora é tudo plástico. Mas conserto estes antigos, estes cantos ainda aparecem aqui. E funês e tudo. Cada material, eu ponho aqui em cima a chapa, corto-a à medida que quero, depois esta máquina aqui vai passar a emenda e passa a emenda, uma veia para lá e para fora, e depois leva este reforço, este passado aqui na máquina também, aqui mais, que é para reforçar, para ficar mais forte. Passa assim aqui, pronto, e faz um, depois leva a tampa, tinha ali uma nota, vou pôr aqui uma nota. É igual, eu levo uma tampa, dá para tudo, tem um arco para pegar, e depois faço 10 concertos. Olha, está aqui este concerto deste tabuleiro, que é fazer bolos, partiu-me aqui esta beira, eu fui esta rama, em chapa juntada, que era aquele material, e gravei com cravos. Depois tenho este funês, também em chapa. Material daquilo que está ali, dá para meter para a motosserra a gasolina, para as motos de cortar a erva. Isto é um corredor, tem diversos moldes, maior, mais pequeno, que é para ser farinha ou milho. Antigamente os moleiros usavam muito isto, que cheira, é brilhante. Tenho também então o maçarico, que é para sovar. Antigamente era em carvão. Era carvão. E depois levava esta cunha metida lá dentro, que é para sovar. E depois há uns anos para cá, mais moderno, é a gás. Aqui. Só liga o gás, eu acendo. E aqui essa cunha, que as cunhas têm que ser em cobre. Aqui essa cunha, que é em cobre. Depois o material para fogar é o estanho. Estanho puro. Depois está quente, derrete isto. E não é sólido, só do que quiser. Tem que tirar o aço, ao aço clorídrico e ao desinfetante. É para fogar antes. E pronto, fica sólido. Tem peças inox, também faz tudo inox. Este aqui é um inox. É para o chaminé de um fogão reduzido, mas de largo para estreitinho, para sair o fumo. E depois mais concertos, isto é um coador, dois coadores de sulfato dos atomizadores, depois na rede, duas redes, é concertos pequenos. Ora, isto era os gasómetros dos mineiros. Do pijão, que aqui no Pinheiro havia muitos mineiros a trabalhar lá embaixo nas minas. Era o pão deles, se calhar era o único trabalho que havia. Eu vinha aqui para eu soldar. Ali o estanho, as asas, a roscaria. Fazer novo não fazia, só consertava. E pronto, tudo que descolasse vinham aqui. E esperava um bocadinho para ir para baixo, para trabalhar. Isto era uma máquina de carboneto, estes enterraixas. Aqui lá dentro de carboneto, por boa, nem sei se é. Oh, está bom. E pronto, e aqui levava água. Depois abria a chave,
esta chavinha, abrinha, e a água caía dentro do carboneto, estava aqui apertada, e depois saía daqui o lume. Começou a ser o fósforo, o isqueiro, e ardia a luz, que era para andar nas minas, alumiá-los. E pronto, andava aqui muita gente, lá muita gente, e morreu lá muita gente daqui. Eu lembro muito bem.